sei não, vai demorar. Vai demorar? Quanto tempo, vai mais demorar. Ou menos? Queria jogar o mês que vem, mas o médico não quer liberar. Ei, mas tá vai. Difícil. Tá difícil, mas você vai voltar. Foi bom você tá, ter vindo aí. Isso daí. Grande abraço pra você. Abraço pra todos.